Eu quero desafiar você a participar da campanha dos 40 dias de jejum e oração. O tema deste ano é Família Inabalável. Vamos juntos aprender sobre os princípios bíblicos sobre casamento e família e, como consequência, teremos lares firmados em Cristo, prontos para testemunhar de Jesus a outras famílias também. Não fique de fora, participe conosco. Adquira o seu livro na Secretaria da Igreja, de 12 de outubro a 20 de novembro. Participe das reuniões diárias do Manhã com Deus e também na sua célula. Que Deus abençoe você e sua família. Bem, sexta-feira é o dia que eu fico com a minha filha, com a minha esposa, curtindo. Pra chegar no fim de semana, tem futebol e eu vou ver meu namorado. Tem que pegar o carro, pegar a estrada, dar um tempo. Espairecer, esquecer das coisas ruins da semana. Cansados de esperar. Prontos para agir. Vivendo nossa longa juventude. Corremos para o nosso alvo. Estou aqui participando do Summit na Igreja Batista do Recreio e tem sido assim momentos preciosos de inspiração, desafio. Participar aqui para mim é uma questão de privilégio, um motivo de honra muito grande. And this particular summit here in Rio was an amazing time to see people from every walk of life come together to learn how to be better leaders. My heart is full. I go back to the United States a better person from my sharing. It's very rare for me to share as a speaker and to leave away feeling like I have been made better. But the people here, the hospitality, the excellence has been nothing short of glorious. Nós estamos muito felizes aqui no Recreio em poder, como igreja, servir e levar a essas pessoas esse momento tão especial de tanto conhecimento e de tanto entrosamento. Que Deus possa estar nos abençoando a cada ano e que você, que ainda nunca participou, tome essa decisão e ano que vem esteja aqui com a gente. Muito obrigado. Deus a todos nós abençoe.